Sim, é Talibã. Começando mais um vídeo, vlog playzinho. Tô aqui na casa do Itubado. E vocês pediram, né? Deite a Ariane de novo. Só que hoje não vai ser só o Léo estando, não. Tá todo mundo aqui, o pessoal tá tudo ajeitando as coisas aqui. Porque vai ter programa ao vivo, entendeu? O Sofazão tá até voltando. E eu vou atrás do Léo pra ver qual vai ser desse rolê aí, ó. Por exemplo, a menina tá tudo fofocando ali, ó. Olha lá, presta atenção ali, ó. Só fofoca, menino. Cadê o Léo? O Léo tá aí? O Léo tá no quarto. O Léo vai ficar fazendo o que aqui? O Léo não tá aqui não, hein, nego? O Léo tá traumatizado. Tomou um toco da Ariane lá. O joguinho pra pegar as mulheres. Foi muito ruim, foi muito ruim. Levou? O Léo não está aqui, nego. E tá fedendo demais aqui no quarto do Léo. Puta, porra, cheiro de... E... Aí, graças a Deus. Aí, apareceu aí. O conquistador que tomou o toco. Tem que lavar tua honra lá, nego. Ih, vacilão. Qual foi, mano? Tu não vai gravar comigo, não? Quero só ver agora o Léo. Tô até a fim de chamar uma ajuda pra ele, entendeu? Cadê o Cid? Pega a tua cadeira aí, pega a tua cadeira aí. Vamos ver agora, vou preparar a máquina. Vamos gravar mais um Date Ariane. Show. Vambora. Aí, estamos voltando mais uma vez com Date Ariane. Eu e o Léo. Calma aí, pô. O Léo tá na conquista aí não, nego. É assim, é no plau. Então tá, vamos lá. O Léo tava na conquista ali no reality, mas ele veio com o desejo de vingança. De vingança não, de pau no gato mesmo. Vamos ver se hoje vai rolar a que conquista hoje mesmo eu vou aqui. Comer essa piranha. Vambora, ó. Novo jogo, mesmo esquema. Tu lembra das Beleza, paradas, né? Se foi arranjado. Ela vai, pede pra entrar. Prazer em e conhecer. Pá, aí tu, aqui, falaram nos comentários Vamos. Que no começo é o lance. O começo é o lance. O começo eu é o lance. Eu percebi isso, tem que ir devagar. Tem que... Não, mas ela já tá te convidando pra ir pra tua casa. Para de embolar a minha cabeça, caralho. Ah, não, não fui eu que embolei tua cabeça. Tem que ir devagar aqui nessa porra. Então vai. Abre essa tela aí, o vai. Mouse aí contigo, nego. Não, tá aqui, já tá bleado. Então tá. Bom, vou dar um abraço, foda-se. Já deu um abraço, ó. Já Viu o olhinho dela tremendo. Isso, já quebra o gelo. Já beija ou lê o poema? Lê um poema, vou beijar porra nenhuma. Tu não lê o poema pras meninas, mano. Tu tá tentando fazer um negócio que tu não é. Por isso que tu não pegou da última vez. Não, tem que ler, eu leio mesmo. É Cara, eu mesmo? faço. Olha, o Léo está lendo o poema aí. O dia de verão é muito Felipe Dilon, acho que tu, né? É, a musa do verão. Esse daí é Enxanadu, eu não sei. É, a melhor do verão, que é mais. Do verão. A mais linda, a mais amena. O vento esfolha, o mal ainda em botão. Dura um termo, estival, um breve instante. Ó, ela abriu o braço. Ela abriu o braço, tá mais confortável. É, viu? Ela reconheceu que é Shakespeare. Bom, é sim, é sim. Então é aí que Você começa. É muito gentil. Boa. Então, o que vamos fazer essa noite? Pau! Você vai convidar. Fala com a gente. Sim, tá. Deram esporrão aí na gente? Oi. Aí, deram esporrão aí na gente aí. Ariane tá aqui, Ariane. Vem cá, Ariane. Não, faz isso não. Vem cá, Não, porque tem uma menina aqui que cuida da gente, que o Ó, nome dela também é no Ariane. virtual eu não, mas aqui tem, ó. Ariane. Aqui é a Ariane também. Cadê? É você, na real. Sou eu. É porque Não, esse, é a Ariana, esse aqui é. Essa é a Ariane também. Você é a Ariana? Eu sou a Ariana. Ah, tá. Aqui é a Ariane. Não, tá Ariane. Vendo a diferença? Aqui é a Ariane. A minha aqui é a Ariana. É porque aqui a gente tá tentando conquistar essa mulher aqui que não consegue, velho. Tá, Nossa, então meu você Léo. conquista depois que a gente tem que ir pro camarim. Vai, bora. Por que Ah, camarim? mano. A gente vai pro camarim e já volta aí, né? Voltamos! Voltamos, vamos lá. E a gente tem que terminar esse negócio rápido aqui que a gente tem que se arrumar ainda pra ir pro ao vivo. Vambora, aqui ó. Vamos lá. Você é meu convidado, já deu logo o papo pro teu convidado, tu pode fazer o que tu quiser, certo? Vai. Agora é contigo, Nilmo. Caralho, que merda. Ué, que merda, tô sentindo insegurança da tua parte aí, Não hein? é insegurança, é estratégia, você tem que pensar as Que coisas. A gente já estratégia, tentou uma vez, e a gente foi por um caminho até tranquilo, porém um pouquinho mais incisivo do que eu acho que tem que Então ser. mete, faz. Pede papel tesoura não, que é coisa de nerd. Eu já fiz o pé de papel tesoura, não deu certo não. Poesia, eu já li. De novo? Já Não, li. já leu. E pra outro quarto, eu acho que já é demais. Deslizar dedos pelo cabelo. Talvez sim, eu acho que eu vou ligar uma música. Porra, tu tá fazendo a mesma coisa da outra, tá ligado, né? Não, ali a outra foi outra coisa, aqui é Então outra vai, coisa. quero só ver esse beat aí. Jogar um jazz. Um jazzinho. Mudar a música. Botar uma romântica. Ah, música romântica show. E Não, agora? Beijar enquanto dança, não. treinar o pescocinho. Não, sem beijo. Mudar, mas vamos mudar a música de novo, Mudar a Léo? música, botar um rock agora. E agora? Voltar Ela pro dança pra sofá. caramba e volta pro sofá. Aí tá rolando rock, né? E agora? Ela já mudou a composição. Olha o cabelo. É, ela já tá meio querendo E agora? se envolver, Essa parte eu nunca vi não, né? Deslizar uns dedos pelo cabelo, tá? Eita! Chega, virou o Boa! zoinho. Chegou a virar o zóio pra trás. E aí, ó. Chegou a fazer aquele negocinho de cassino, que o olhinho Sim, fica pra sim. trás. A Ariane gostou do carinha lá, isso é muito bom. Olha, já ficou mais confortável, já Então, abriu o braço. O que a gente vai fazer agora? Jogar papel tesoura ali. Já dá lá, já tá com beijo, Léo. Não, beijo não. Porra, meu, para, tá na parede. Não.
Os caras normalmente pegaram no início, sim? Mano, não sei. Porque eu não vi pra não pegar spoiler. Mas eu sei que os gestos é o que indica a abertura do bagulho. Se ela abrir o braço, é porque já tá mais envolvente. Entendeu? Então vamos pro outro quarto. Vem cá, vou te mostrar a minha casa, ó. Tá vendo aí agora? Qual é o esquema? Cozinha, quintal, sofá, passeio, quarto. Vamos pra cozinha. Porra, Léo, só pensa em comer, bicho. Vamos devagar, caralho. Não pizza, bife, vinho. Vinho, lógico. Tu vai querer embebedar ela de novo? Só tu viu que da última vez deu merda. Calma, só uma tacinha. Vai meter outra tacinha, né? Sugeri pra sair pra jantar. Porra, mas aí o combate é dentro da house. Não, não. Calma. Não, Léo, calma, então. Ela falou que parece uma boa ideia, ela. Siga o quarto ou espera no corredor? Esperar no corredor. Caraca, botou roupa de paniquete, né? Ah, mulher! Começou o bagulho, aí sim. Você nunca ouviu, não, hein? É, então. Falou que vai te levar no restaurante no centro. Beleza, vamos lá, Ariane. Vamos lá. Oh. Pá, café do Silva, nós vamos nesse café logo. E aí? Na cidade, parece bom. Vamos lá, menu. No café, eu nunca fui no café, velho. Primeira vez. A gente pede jantar. Olha. Agora você, porra, dá um elogio. Agora... Rapaz, não é que o negócio tá dando certo aqui, nego, agora? Desculpe se estou olhando, você é linda. E a vista de fora é meio que feia. Não, horrível isso que ele falou. Você é linda, já pensou em posar nua? Horrível. Horrível. Esse vestido sem alças é uma maravilha de engenharia. Horrível. Você é tão bonita, eu não posso... Hã? Eu não posso... Consigo meus olhos de você? Não consigo tirar meus olhos, porque tá traduzido, o cara que traduziu é meio ruim. Então é esse daqui. É esse daí, esse é bom. Você é tão lindo, não consigo parar de te olhar. Vamos ver aí agora, hein, quem que vai falar. Ó, ela mexeu no cabelo, ela mexeu no cabelo. Olha o que ela falou, É, eu notei, está ficando um tanto estranho. Ué, estranho? Ela ficou... É porque você fica... Mas a expressão dela foi boa. Mas não, calma aí. É muito estranho o que ela falou, porque tu tá secando muito ela, amigo. Tu tem que chegar junto. Falar com ela, pede o vinho ou come. Comer. Vai comer. Aí, ó. Sair em algum lugar com a Ariane. Ou pagar a conta. Aí, obrigado pelo jantar, na próxima vez eu pago. Já estamos aqui. Vamos ali na casa noturna. Oh! Oh! Ela quer envolvência. Aí, ó. Ih, vamos bar, bar. Vamos. Vai logo no bar, vai cheio. Vamos beber. Seu pote? Vamos dar uma cachaçada aqui. E ó, bartender. Tem meu cuzão esse cara, hein? Duas Martini. Já? Cara, não é pra você beber. Ih, nego. Você vai jantar, cara. Eu tenho que chamar o táxi. Essa mina é mó cuzão. Por que tu tá dirigindo, nego? Foda-se que eu tô dirigindo, pô. Não, calma aí. Vamos voltar. Não fica triste, não. Volta. Eu sou brabo, porra. Calma aí, mas não pode dirigir. Mas eu sou brabo, caralho. Não. Eu vou beber com ele e depois eu chamo o motorista vir pra buscar a gente. Mas não tem motorista. Mas eu tenho motorista. Então não é eu dando ideia nela, entendeu? Então finge que você não tem motorista, que tu é o meu dono. Ah, eu tenho que fingir que não tem motorista. Pelo menos isso aí, porque não tem a parte de estronda pra jogar, entendeu? Então vai. Estou dirigindo, é só soda, vai. Bom, já que você não vai beber, eu dou outro Martini. Ela quer Martini. Ela quer Martini. Não, então vamos dar mais um Martini pra ela. Dá um Martini pra ela. Mais uma rodada. Eita! Olha aquela mina lá atrás. A Toro Martini. Pode rolar um double. Tá aí, tá bêbada já. Caralho, tá bêbadaça. Tem aqui um reserva. Já tem um. Já tem uma reserva ali, hein? Tá, mas relaxa. Foca na Ariane. Tá, acho que eu já bebeu demais, com certeza. Aí, quem é você pra me dizer o quanto? Ih, eita, porra. Eita! Caiu bêbada pra roubar pro xerequinha, mano. Olha o xerequinha dela. Calma, tá, a gente se escondeu. Parece que ela bebeu demais. Você leva ela. Léo. Ih, rapaz. Onde está o seu quarto? Só por 2 segundos. Vai lá, né? Você não é putaria? Não, a gente tá pegando a mina aqui, tentando pegar a mina. Léo bebedou a mina toda aqui, bicho. Passou mal. Peraí, deixa aí. Não estamos vendo putaria nada. Não estamos vendo putaria. Tá vendo o que eu tô vendo. Tá vendo aí, ó? Não jogue Deiteriane com a sua mãe em casa. Por quê? Ela pode abrir a porta e sem querer ver uma cena que não era pra ver. Isso é uma vergonha. E do nada... Agora eu vou conquistar essa garota. Pronto. Já sabe que veio full power. Vai. Ele veio botar essa roupa aqui de cafetão. Vai, filho. Agora eu quero ver. E agora? Presta atenção. Vamos, Ariane... Tentar continuar daí ou vamos... Dá aí. Então acorda ela. Álcool demais. Nada bom. Segue até o banheiro. Segue até o banheiro. Tem que ajudar ela. Pegou ela no mijão, né? Tem que botar ela pra se lavar sozinha. Mas eu achei que ela ia tomar vomitar, eu ajudar ela. Esse jogo é estranho de jogar, né? Esse jogo não é estranho, não. É privacidade, então, né? Volta. Ela não falou que é um banheiro... Tá, espera no corredor. Espera no corredor, né? Deixa ela quietinha. Muito bêbado. Vamos lá. Vou fazer o rolê aí. Então volta. Vamos fazer o seguinte. Volta lá. Tu embebedou ela toda, eu vou dar o fast load e a gente tá aqui no bartender. Martini, tu sabe que é pesado. Tá. Agora tu tá de cafetão. O que que tu faria? Então vamos lá. Estou dirigindo, então só a sobra pra mim. Tá, beleza. Ok. Boa. Aí, ela pede outro Martini. Pô, esse é que é o problema. A Ariane tá fodendo o rolê. Não, calma aí. Jogo de trivia. Deixar o clube. Convidar pra dançar. Convida pra dançar, ela não vai beber mais. Vou jogar um jogo. Tu vai jogar um jogo? Tu vai jogar uma trivia dentro do bar. Tá de sacanagem, né, Léo? Sim. Vamos lá. Primeira pergunta. Tu sabe
sabe que eu pense bem essa porra, né? Qual era o nome da nave espacial que tirou fotos de Plutão em 2015? Vai lá, responde aí, mano. É o Hubble 2. Acertei. Tu acertou? Ah, moleque. Tu sabia mesmo que era o Hubble 2? Hubble 2. Categoria História. Quem foi coroado imperador do Sacro Império Romano no Natal de 800 d.C.? Vai lá, filhão. Tô na dúvida em Marco Aurélio. Acho que é o Marco Aurélio. Marco Aurélio. Tá dizendo que erramos. É, não, não é essa. Essa é uma... Categoria matemática. Matemática. Qual é o quinto número na sequência de Fibonacci? Não sei. Vou na 5. Essa foi de... Tá errando a porra toda, nego. Não, errei essa. Até a primeira. Mitologia, vamos lá. Quem era a deusa grega da sabedoria? Era. Pronto, acertamos essa. Categoria ciência, vai. De qual ordem de espécies é um Slow Loris? Slow Loris? Canino, corredor, felino, primário? Essa eu não sei, nego. Chuta aí, pô. Não tão vendo mulher pelada, não. Tamo jogando bagulho aqui. Então, eu tô... Quem quer jogar bagulho? Que teta que tem aqui? Não tem teta nenhuma não, né? Vem fazer o livezinho de 2 segundos. Tá vendo, gente? Rapidinho, já volta aí, meu. Agora quem voltou do rolê fui eu. Arrumado pra festa. Arrumado cara. Pra festa, leve, vamos... Experimentando roupas pra festa. Isso aí, então continuando o teu quiz então, aí, né? Qual a ordem? Eu vou em roedor, porque eu não sei mesmo. Tá, foi difícil explicar. Erramos, beleza, ok. Chega de trivia. Vamos pra outro lugar. É bom que ela já não sai bêbada, entendeu? Vamos lá, parque de diversões. Ah, meu Deus, eu já fui no parque. Pronto pra dar uma volta? Vamos lá. Eu já fui lá. No parque, Léo. Cuidado. Vamos começar pela montanha-russa. Cuidado. Ah, montanha-russa. Você tá ligado que você bebeu o Martinho. Ela bebeu o Martinho? Umzinho só. Mas ela é fraquinha. Eu curto montanha-russa, mas aquelas de madeira são dureza. São dureza. Madeirada, ela é madeirada, né? Tem certeza que quer comer isso? Olha lá. Ela já tá indo comer. Ela já tá indo pro bote. Nem perguntou se queria comer. Vai dar merda. É, se é um cachorro quente gorduroso, não existe mesmo. Vamos lá naquele negócio de ator legal. E aí, ó. De... Bota esse aqui também. Tá bom, vou botar esse daqui, ó. Pediu pra botar esse daqui. Bom, vou botar. Não, pode continuar ainda. Ó, tô Shangri lá agora, meu. Shangri? Vai. Claro, só esperar acabar de comer o cachorro quente. Após 5 minutos começa a ficar tonto. Olha aí, olha aí. Ela que foi comer primeiro. Ah, filha da puta, rapaz. Me leva pra casa agora, leva. Vai, chegou em casa. Não, vai mandar eu tomar no cu, quer ver? Pronto. Não é pra ir pro parque, já sabe. Vamos dar o fast load aqui, vamos ter mais uma terceira chance aqui, porque tá foda. Só ele de porra nenhuma, garota. Vamos dançar, vai. Cala isso, dança, boa. Quero dançar, vambora, vamos dançar. Ih, o cara chegou pra ter dinheiro. Eita, o cara deu... Mano! O cara puxou tu o peito dela, mano, filha da puta. Ih, chegou segurança. Segurança mais forte que tu. Não. Esse segurança. Na moral, Jutão, bota aí. O Léo Stronda e o segurança. Vem aqui. O braço dele é fino, esse peito de óleo aqui. Mano, esse peito é muito peito de óleo. Peito de óleo, pô. Ridículo. Segurança merda de balada horrível. Aí, ó. Desceu o corvão, vambora. Vambora. Ir para a periferia e dirigir de volta pra casa de Adriana. Vamos pra casa, Adriana. Vamos pra casa, vamos pra casa pra ver logo. Puta que pariu, muito chato. Vamos, né? Quintal, vamos pro quintal. Vamos pro quintal. Que tá mandando fazer esse vestido? Entrar na banheira de hidromassagem, brincar o telescópio, trocou uma bebida e ir pra dentro. Não, vamos na banheira de hidromassagem. Ó, tu pode. Vou colocar meu biquíni para que possamos ir na banheira de hidromassagem. Boa, boa. Isso. Não segue. Esperar no corredor. Boa! Olha! Já começou a sedução! Gostou já do meu biquíni? Começou a sedução! Vamos, isso é bom, apenas o que eu precisava. Boa. Dá logo um fast save, vou dar logo um fast save, Neo. Fast boa. Save. Isso pô. Aí. Vambora esfregar os seus ombros. Olha, massagezinha! Ah, eu acho que eu tô sentindo, eu acho que eu tô sentindo. Porra, eu vou beijar. Mano, manda logo, já tá na hora já. Mas que vaca do caralho. Pô, mas agora eu levei um 6. Melhorou de 4. É verdade. Então bora fast load, porque eu acho que a gente tem que amaciar mais a carne, tá, entendeu? Vamos amaciar um pouquinho mais. Isso, faz a massagem, faz a massagem, faz a massagem. Faz a massagem. Boa. Ótimo. Bebe um pouquinho de vinho, só um pouquinho, só pra misturar com o Martinho pra dar um zoom. Não, vai dar merda. Não? Vou tocar os 6 dela. Porra, mas aí, caralho. Não, toca, só pra ver, faz o... Só pra ver. Ah, tomando, quando nem deixa eu tocar. Já. Faz aqui um fast load, aí tu fudeu o rolê todo. Não dá pra voltar? Eu acho que não, meu. Carregar. Calma aí, vamos tentar carregar, aqui. Carregar. Vamos tentar aqui, a gente escolhe um slot aqui, ó, tá tudo vazio. Puta que pariu, calma aí. 2000 anos depois. Boa, vambora, voltou. Vou fazer a massagem. Massagem no ombro. Massagem e vamos pra outro lugar. Isso aí. Aí ela acho sai. Acho que estão ficando muito tempo de molho na piscina, assim, meu dedo estão todo enrugado. Beleza, então vamos... E pra dentro secar, né? Vamos secar, reclamou que tava com o dedo enrugado. É. Secar. Eu quero secar meu cabelo, você pode secar aqui fora, então me encontro na cozinha. Bota pra lá na cozinha, ela já desenrugou os dedos. Ela nem tirou, porque ela quer o combate, Nego. Demorou. Acho que vou pedir pra passar a noite. Não, Léo, não faça isso. Vou pedir pra passar. Puta que pariu, que eu tô te falando, bicho, ela é vaca. Que tal dar um passeio no parque e fazer alguma coisa? Não, não,
Não dá pra ser no parque! Mas ela tá pedindo, velho. Não vai dar, mano. Pelo menos ela mostra o peitinho lá no parque. Do parque aceitar eu já tô ligado. Sugestão. Ah, moleque. O que tá rolando aqui? Tá rolando. Vai falar aqui. Ajuda aqui. Ajuda aqui no conquista. Ajuda. Fecha essa porra aí. Porque a gente tá tentando. O Léo tá tentando pegar a Ariane aqui. Não consegue, mano. Tá tomando vários tocão. Não, mas vambora. Vai. Segue o jogo. Tá. Foi pegar. E ela tá de biquíni no parque, Léo. Tá doida pra se envolver. Dá um fast save. Ela vai de biquíni à noite jogar basquete. Ah, Estados Unidos. É assim mesmo, né? Só que tem a quadra do Minaro. Pegar de uma fonte. Boa. Mano, ela tá. Forte. Demorou, belo arremesso, muito bom. Sua vez do arremesso, será que você consegue igualar? E aí? A ponte pra onde você quer tirar a bola. A bola tem que fazer um arco e cair na cesta. Então você precisa mirar o suficiente para que tenha uma chance de entrar. E vai, vamos ver vai, se tu faz. Vai, mira aí, vamos ver se tu faz. Sexta. Que nem o Cid. Yeah. Boa. Belo arremesso. Belo arremesso, agora é ela. Vai dar um arremesso livre e mais difícil. Vai lá, pá. Ah, ela errou. Errou. Agora é a sua vez, hein? Minha vez. Aqui, ó. Vai, certo. Boa, yeah. Suar. Brabo. Vamos agora lá. É ela. Nossa merda. Agora mais um arremesso. Tente me bloquear. Ih, ela quer que eu bloqueie ela. Bloqueia ela. Aí é quando eu começo o combate, nego. Ela errou de novo. Minha vez. Essa foi difícil. E ela mostrou o petinho, nego. Ih. Caraca, ela tá tentando ela distrair. Ela falou, eu não sou boa pra defender essa cesta, vou... então vou distraí-lo. Olha só que burra ela. Vai. Vai lá, erra a cesta. Errou. Opa, vai, meu pano marinho distraiu os pés. Distraiu bem demais. Foi engraçado, mas devemos voltar. Vamos voltar, isso aí. Volta pra casa. Em casa. Beleza. E agora é a hora. Agora calma. Agora é a hora. Vou passar a noite. Dessa vez eu vou... Mas dá um fast save, dá um fast save. Eu acho que você tinha que... Escuta aí. Ir pra cozinha. Escuta aí. A gente já foi algumas vezes. A gente já foi no... Já tomou sobremesa. Não, a gente foi no bar. Ah, não, ali tomou sobremesa também, tomamos vinho no início. Então vai, então... Vou pedir pra passar a noite. Caralho. Eita! Tu tchá tchá, tu tchá tchá tchá. Vai rolar. Durma aqui, meu amor. Cara, que eu vou dormir aqui. Você, tudo bem por mim. Agora vai, hein. Dá um first save. Estou indo para o banheiro para tirar esse biquíni. Você pode se preparar aqui. Vai, beleza. Se preparar. Aí tu... Tirar a roupa, vai. Tirar. Aí não, tu toma um azulzinho. E aí, seguir até o banheiro. Não, vou esperar. Ih! Oh! Agora sim, cara. Calma aí. Vou comer. Agora vai, subir na cama. Peraí, vou deixar ela subir primeiro. Agora sim! Caramba, editou, censura isso aí tudo, senão eu vou comer meu corpo. Vamos pra cama, não vou morder menos que você queira. Eu estive pensando nisso a noite toda. Olha só que piranha. Olha só, ela tava... Eita! Esse jogo é violento. Tá baixo o negócio. Agora sim. Você pode dormir aqui na cama agora. Vamos fazer, meu amor. Vamos fazer. Eita! Quem é o Stronda aqui? Já chegou, já pá! Filha da puta! Aí foi! Quer transar mais uma vez? Eu quero de novo! Vamos pra cima! Eita! Vai! Meu querido! Não, eu quero ver ela... Não dá pra mexer, não é realidade virtual! Ela tá cavalgando em mim, mano! Tá rolando! Você tem 2 horas pra sair daí de cima, Ariane! Mas ela vai fritar, nego! Vai, aperta! Deixa ela! Pronto, aí, ó. Ah, meu Deus, isso é ótimo, Ariane. Que delícia você. Vamos dormir um pouquinho, vamos. Vamos dormir de coxinha, Ariane, com certeza. Ah, apago a luz, vou estar as coxinhas até adormecerem. Ótimo. Agora sim, levou um 8. 8 transado. Tá ótimo. Tá bom, né? Dá um beijo de despedida. Pá! Ariane, um beijo, Ariane. Obrigado pela audiência. Qualquer hora me liga. Fim. Demorou. Finalizamos yes. Aqui, Ariane, vestidos de cafetão. Nunca mais vou te ligar, Ariane. Tá muito com doce. Realmente. Não, mentira. Eu vou ligar sim, porque é muito gostosa. Abá, eu já fiz, deixa eu ver. 1, 2, 3, 4. Eu acho que esse é o 5º ou é o 4º date, Ariane, que eu faço. E é a primeira vez que pega ela. Porque é o mestre. Você chegou junto. A última vez falhou, mas dessa vez foi. Então, mas é porque acontece. Você tem que conhecer a pessoa. Tu não tinha conhecido antes, né, Léo? Entendeu? Então aquela vez foi a primeira vez que eu encontrei com ela. A primeira vez é difícil rolar um, né? Aqui já é a segunda, já frequentei a casa dela uma vez, aqui já fui de novo, então aqui eu já conheço mais ou menos quais são o passo a passo dela. Mas vou te falar, eu acho, eu vou pesquisar, mas tem a continuação. Então, pra fazer a continuação depois? Certeza. Não é nesse jogo, vou baixar outro jogo. Você comeu a Ariane pela primeira vez. Olha aí, que louco. Não tão inteligente, mas comeu. Excelendo as expectativas. Uniformes bonitos. Depois a gente vai ver a continuação desse jogo aqui. Deixa o like se você quer a continuação. Se bater 50 mil likes, vai ter continuação junto com o Léo aqui. Isso aí. E bota aí, #LéoStronda o brabo.
O brabo, hein? E o ratão brabo também, melhor não. Esquece não.